Eiichiro Oda disse que quando um pirata com tapa-olho surgisse, a história estava em seus momentos finais. Mas o simbolismo do olho perdido vai muito além do que você imagina. Ele nos dá fragmentos perdidos de uma história muito esquecida, uma história apagada, um tesouro incompleto que só pode mostrar seu apogeu quando reunido em uma peça. A dica está aqui no olho esquerdo perdido, local original de algo grandioso. Quer saber mais dos mistérios reveladores do olho faltando? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, eu vou Fuzari aqui mais um vídeo pra vocês, como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Hoje com um vídeo muito legal pra vocês, o grande mistério por trás do olho desaparecido lá da caveira de Jaya. O autor deixou muitas pistas legais e misteriosas que eu tenho certeza que quando você reunir isso, não vai ter resposta pra nada. Só vai te confundir mais. Tá muito bom esse vídeo, é sério, assiste até o final. Se você é novo no canal, assiste. Se gostar, eu peço pra você se inscrever. Se você já é da pior geração, dispara o like. Preparados para descobrir os mistérios por trás do olho esquerdo faltando? Então vamos falar nisso agora. Vamos lá, galera. Dentro dos mais de 100 volumes de One Piece, há diversas belas ilustrações, mas algumas vão despertar o seu interesse a mais quando você notar que elas têm algo em comum. Na verdade, considerando que em One Piece nada é colocado por acaso, eu diria que temos algo bastante incomum acontecendo aqui. De vez em quando, Eiichiro Oda coloca no centro dessas capas um personagem que está com o olho esquerdo fechado. E sempre que ele faz isso, algo significativo acontece nesse volume. E após Skypiea, quando descobrimos que Shandora era o olho direito da caveira, realmente se torna difícil não conectar as coisas e se perguntar o que o Oda quer dizer com todos esses olhos esquerdos faltando na sua série. O que exatamente seria a caveira completa que falta uma parte ainda? Jaya, sabemos que é a mandíbula do crânio. O jardim superior com Shandora, a cidade dourada, é a parte superior do crânio. Shandora representa o olho direito do crânio. Agora o olho esquerdo está desaparecido. No entanto, temos pistas legais. O arco imediatamente após Skypiea, onde descobrimos mais do olho direito e do olho esquerdo da caveira, temos a ilha de Long Ring e Long Land, onde descobrimos animais com partes alongadas do seu corpo. Também aprendemos durante o Dave Backfight que a ilha de Tonjite se parece realmente com um globo ocular completo, inclusive com seu nervo óptico. Curiosamente, vemos um animal com proporções alongadas também no Novo Mundo, e é Zunisha. Zunisha carrega Zou, que tem a forma da cavidade vazia lá do Jardim Superior. Zou está o ducado de Mokomo, que sim, poderia ser o olho esquerdo do crânio. Mas as coisas ficam mais legais quando vemos que nas costas dos governantes do ducado de Mokomo está também o brasão dos Kozuki, que representa um pássaro mostrando o seu olho esquerdo. A ilha de Zou poderia ser o local original sim da caveira, ou quem sabe ser de Long Ring Long Land. Temos o Wano, o país de ouro que não vimos ouro até agora, e com várias conexões com as Ilhas do Céu. O anime até adiciona uma cena onde temos a fruta de Orochi sendo desenhada, e isto décadas antes dele aparecer na trama. A velha Wano sabemos que está submersa, e sabemos que uma parte do One Piece também está em Wano. Assumimos que é Pluton, mas e se não for? E se for literalmente uma parte de Wano, assim como uma parte de Zou e quem sabe uma parte de Laufeyu? Os pedaços que unem tudo não seriam apenas armas ancestrais, e sim a composição original do reino antigo. Notem uma coisa: Toki viajou no futuro de Wano, mas ela não sabia onde estava o país de Wano. Seus poderes a movem para o mesmo lugar no futuro. Vimos isso confirmado quando ela usou esse poder em Momonosuke e Kinemon, mas ela misteriosamente estava em um lugar distante e perdida. E o que eu acho que reforça bastante que Laufeyu possa ser apenas parte do que originalmente constituía o reino antigo é a existência de personagens literalmente nomeados como puxadores de continentes. O nome do palácio de Mary Joyce sendo Pangea, que é o nome de um único continente maciço que veio a se dividir em pedaços, e as habilidades das atualmente conhecidas armas ancestrais, massivas
e destrutivas em poder, capacidades de controlar os reis dos mares, mas que no fim de tudo podem não ser armas de destruição, e sim ferramentas de criação. E aqui as coisas ficam legais. Temos o conto do mentiroso Noland, o conto de fadas infantil sobre um dos maiores mentirosos de todo o mundo e tem mais de 400 anos. Nesse conto do mentiroso, ficamos sabendo sobre a cidade de ouro que sumiu e no fim dele temos essa frase interessante: a montanha de ouro afundou no oceano. Isso parece totalmente aleatório porque está vindo do nada, pois conhecemos a história original. Noland, o explorador, nunca disse que a montanha de ouro afundou no mar. E isso, galera, pode ser uma pista muito preciosa, pois peguemos a execução de Gold Roger, que tem muitas coisas parecidas aqui. A história de One Piece começa exatamente da mesma forma que o livro de Noland, o Mentiroso, termina, com uma execução e últimas palavras dos candidatos anteriores ao título de Joy Boy, pois sim, a outra pessoa que certamente carregou o testamento de Joy Boy foi Noland. Ele trouxe risos aos rostos das crianças enquanto contava as histórias das suas aventuras. E ele também libertou o povo Shandin de sua crença em um deus falso cometendo sacrifícios, basicamente quebrando suas algemas. E se compararmos as duas cenas aqui, podemos ver Roger dizendo suas famosas últimas palavras que inspiraram uma nova geração. Tudo isso com um sorriso no rosto, enquanto Noland morde o lábio como se ele se recusasse a falar ou sorrir. Ao contrário do que acontece lá no livro ilustrado, onde Noland, o mentiroso, também tem algumas palavras finais, mas com um sorriso no seu rosto. Mas por que eles se incomodariam em adicionar algumas palavras finais inventadas em um conto já falso? O objetivo do livro era expor Noland como um mentiroso ao mundo por despeito. Então por que dar a ele as palavras finais em primeiro lugar e ainda mais deixá-lo morrer com um sorriso assim como Roger? Eu acho que a explicação mais fácil seria mostrar que ele é um mentiroso até o fim. Mas e se fosse uma mensagem para nós leitores, para nos lembrarmos e relembrar a execução de Gold Roger? Como você pode ver, eles não apenas compartilham o mesmo destino, a execução, mas também têm as mesmas últimas palavras, pois no original japonês a fala de Roger é: meu tesouro, procurem, porque eu deixei o mundo inteiro lá. Mas o kanji final também pode ser lido como fundo. Isso, claro, pode ser um indicativo dizendo que o tesouro One Piece está no fundo do mar. E enquanto Noland está falando sobre um tesouro em forma de montanhas de ouro, Roger está falando sobre o tesouro One Piece. Então talvez uma parte do One Piece que Roger encontrou realmente esteja no fundo do mar. O Oda, ele curiosamente escreve One Piece no japonês original como Hito Tsunagi no Daihiho, que tem três significados: grande tesouro escondido em uma peça, mar em paz e a corda que conecta as pessoas. Sim, temos três traduções diferentes que podem indicar os fragmentos também do reino antigo que precisam ser reunidos em uma única peça. Se preferir, três armas ancestrais ou quem sabe três fragmentos de ilhas. Assumindo que Laufeu e o reino antigo são sinônimos, significaria que o tesouro secreto, chamado One Piece, estaria no referido reino antigo. Mas tem uma passagem que mexe comigo até os dias atuais, eu tenho certeza que vai mexer com vocês também: o mistério das falas de Crocus. O médico de Roger nos conta que Laufeu é a última ilha da Grand Line, mas o Crocus também prosseguiu dizendo que o navio do Rei Pirata foi o único que confirmou a existência dessa ilha. E aqui vem a parte do mistério. O Soap pergunta que isto significa que One Piece está naquela ilha. E o que o médico Crocus responde? Talvez. Isso é insano. Sabendo de tudo o que sabemos até hoje, o Crocus não confirma que One Piece está lá na última ilha. Talvez porque lá só tinha uma parte dele, a parte que fez todos eles rirem, mas impediu de usarem sua totalidade. Então tudo isso me faz acreditar que o reino antigo, e com isso o One Piece, está incompleto agora. E é por isso que eles confirmaram a existência, mas não a alcançaram em sua totalidade. Pelo menos não a ilha real e completa que já foi o reino antigo. Voltando às Ilhas do Céu,
Temos um diálogo muito interessante entre Cones e Ganfal, onde ele, entre outras coisas, acaba falando sobre seu encontro com Gold Roger. Mas a parte mais interessante aqui é sobre a canção da ilha, o sino de Shandora, que foi criado para dizer ao mundo: estamos aqui. E é dito que acabará com a guerra na próxima vez que ele cantar, de certa forma libertando-os dessa guerra. Descobrimos que Nika, o deus do sol, era importante aqui nessa ilha. A dança dos lobos, como eu costumo chamar, onde vemos Luffy dançando como Nika e Joy Boy, também aparece lá na cena de Nolan de 400 anos atrás. Shandora, com suas pirâmides de ouro, representam o sol, e o lado esquerdo que falta na caveira, quase com toda certeza, representa a lua. Lembram as falas finais de Toki? Você é a lua que desconhece o amanhecer. Tudo se conecta, aqui até abro um parênteses. Combinando as coisas, poderíamos dizer que o olho fechado do Zoro, que também é esquerdo, guarda um segredo próprio. Além de acrescentar toda a teoria do olho esquerdo é a lua na caveira, isso também é possível como um prenúncio, porque se lembrem que Zoro tem lua no seu nome, afinal ele é um descendente dos Shimotsuki. Mas voltando, para mim, uma das dicas mais preciosas sobre o olho faltando na caveira é pegar a letra de Binks no Sake, onde certamente essa música é um conto de Laugh Tale e o Sake é a entrega dos poneglyphs. Afinal, já sabemos que existe um raro material chamado Metal Sake. Mas pegamos a parte que diz o seguinte: adeus ao porto, a minha velha cidade natal. Vamos todos cantar com um dom. Enquanto o navio zarpa, ondas de ouro e prata se dissolvem em um spray salgado. Enquanto todos nós navegamos para os confins do mar. Isso aqui é a despedida daqueles que partiram da sua cidade natal, o Reino Antigo, enquanto escapavam da destruição causada pelos 20 reinos. Cante com um dom, porque não há do que se arrepender, por mais triste que seja a sua partida. Ondas de ouro e prata, o tesouro One Piece, que se dissolve em um spray salgado enquanto afundam no mar. Os poucos sobreviventes partiram então para os confins para espalhar os poneglyphs, escapar e sobreviver para a volta do dia prometido. A parte restante do Reino Antigo é agora conhecido como Laugh Tale, um nome dado pelo próprio Gold Roger. Para encobrir seus crimes de guerra, os 20 reis decidiram então chamar os habitantes de lá de demônios que comem crianças, e a sua árvore foi chamada de Árvore do Diabo porque carrega as frutas do diabo. Aqui entramos em um outro ponto curioso sobre o olho esquerdo e completo lá da caveira. Uma parte dele podemos tentar descobrir através do infame Dave Backfight, que é um jogo pirata tradicional feito em homenagem ao mítico Dave Jones, destinado a desafiar e recrutar membros de equipes adversárias. Aqui as coisas ficam interessantes. Dave Jones é dito ser um pirata de séculos atrás, que foi amaldiçoado pelo diabo e que, segundo as lendas, vive até hoje no fundo do oceano. A lenda diz que o seu navio navega sob o oceano e seus tesouros estão todos guardados em seu baú, o baú de Dave Jones. Isso aqui é muito legal, galera. Primeiro, o fato de um pirata ser amaldiçoado pelo diabo em One Piece, sabemos claramente que isso se refere a algo ligado às Akumas no Mi, às frutas do diabo. Mas mais do que isso, o Dave Backfight, na minha opinião, dá uma pista do que tem junto do tesouro One Piece, porque além do próprio tesouro lendário, também teremos todas as riquezas do mundo. É dito que o Dave Backfight foi criado na Ilha dos Piratas, por piratas que lutavam pelos melhores marinheiros possíveis para suas tripulações. Nós assumimos que esse lugar é a Ilha Pirata Hatinozu, a base do Barba Negra, mas quem garante que a Ilha Pirata não é o local original onde o Reino Antigo estava anteriormente? A caveira completa, que literalmente é a representação mais emblemática para qualquer pirata, a Jolly Roger. No SBS1, Oda explica sobre o que são as Jolly Roger, e ele cria um guia de como fazer elas. E nos conta que o nome Jolly Roger vem de, até peço desculpas aí pelo meu francês, mas vamos lá, Jolly Roger, que significa sangue em francês, ou Le Jolly Roger, que também significa o cara ruivo alegre, ou Old Roger, que também significa demônio. É surreal como ele criou personagens importantes para a série a partir disso.
Hachinozu atualmente tem esse título de Ilha Pirata, mas pode ser um micromundo do que um dia a caveira completa já foi. E por que eu falei da pista sobre o tesouro aqui? Antes do início dos jogos do Dave Back Fight, eles tradicionalmente são inaugurados com o lançamento de várias moedas na costa mais próxima. O número de moedas corresponde ao número de jogos que vão ser realizados durante o Dave Back Fight. Eu creio, galera, que essas moedas e todos os tesouros que afundam nos mares são levados ao baú do Dave Jones, que acaba na parte original lá da Ilha Pirata, a ilha atualmente conhecida por Laugh Tale. E temos até uma confirmação de como isso é possível. A corrente do dragão gigante, uma corrente marítima muito discutida pelos chapéus de palha. O Brook menciona duas coisas muito interessantes sobre essa corrente: que ela contém as almas dos mortos e que você poderia viajar nessa corrente gigante por 2000 anos antes de chegar à superfície novamente. Isso não soa interessante quando lembramos que existem profecias sobre o tempo atual relacionado à volta de Joy Boy? Sempre olhamos para as estrelas para tentar entender como eles podiam prever o futuro. Mas e se foi olhando para o fundo do mar, para essas correntes marítimas, que eles fizeram isso? Eu acredito que essas correntes marítimas levam todos os tesouros dos mares para a última ilha, e lá teremos montanhas de ouro e joias junto do One Piece. Esse é o tesouro que concede tudo nesse mundo: fama, poder e, claro, riqueza. Um outro ponto curioso aqui também, galera, é o Bug. Lá no capítulo 19, ele encontra um mapa do tesouro durante uma luta contra piratas no navio do Roger. Segundo o Bug, aquele é o primeiro mapa que ele vê na sua vida, e o tesouro está no fundo do mar, segundo a tradução oficial. Mas quando ele come a sua fruta do diabo, perde seu mapa do tesouro e mergulha para buscá-lo, mas não consegue nadar por conta de consumir uma Akuma no Mi. Um ponto curioso então surge no capítulo 967. Oden diz que aparentemente Bug pegou a doença de "você morrerá se for para aquela ilha". E você pode ver claramente o Bug pedindo ao Crocus para levá-lo com eles, mas ele diz que não. O fato de que o Bug ficou doente antes de ir para a última ilha soa muito misterioso quando percebemos que Lady Toque, a única outra usuária de Akuma no Mi daquele navio, também ficou doente e teve que ser deixada em um ano. Legal isso, né? Eu gosto muito de pensar aqui que o mapa do tesouro que está no fundo do mar, que o Bug encontrou, realmente é o mapa para Laugh Tale. Porque no capítulo 967, o Roger pergunta à tripulação se eles encontraram o destino para Laugh Tale após reunir os 4 poneglyphs. E vemos a tripulação com o mapa desenhado por Scopper Gaban. Então seria muito legal ver que o Bug, na verdade, acabou de encontrar o mapa para Laugh Tale que eles acabaram de desenhar antes do ataque de outro navio pirata. E pensa que é apenas um mapa de um tesouro comum no fundo do mar, mas na verdade é o mapa para o lendário tesouro One Piece, Laugh Tale, que pode ficar no fundo do mar. E é por isso que o Bug não poderia ir para a última ilha, porque teria se afogado. Então acredito que com todas as partes juntas, o reino antigo, a antiga cidade natal, finalmente será One Piece novamente quando forem completadas. E com o olho direito de Skypiea representando o ouro, Nika e o sol, e o olho esquerdo ausente representando a lua. Assim como a letra de Binks no Sake nos diz: não olhe tão para baixo, pois amanhã à noite a lua também nascerá. Muito legal, né, galera, essas conexões. Eu realmente acredito que o olho que está faltando, lembrando que o Noland chegou há 400 anos atrás, já estava faltando aquele olho ali. Zunisha está nessa caminhada por longos 800 anos. Eu acho que Zou pode caber perfeitamente ali, mas você tem esse mistério de Wano, que tem um fragmento do tesouro One Piece, e o próprio reino antigo, Laugh Tale, que pode ser apenas um fragmento. Tudo isso precisa ser reunido. Afinal, por que um castelo chamado Pangea, que é ocupado pelo governo mundial, tem o trono do centro do mundo? Porque alguém já se sentou ali, e foi certamente o rei que os 20 reinos se uniram para derrubar. Legal isso, né? Eu acho que aquela caveira pode ter algo a mais aí. E aí, confundiu bastante as coisas? Vai explodir a mente com novas teorias. Se você gostou desse vídeo, deixa um like, compartilha com seus amigos aí, tá bom? Até a próxima, valeu por assistir, fui!